meu canal no YouTube vai ser mais um vídeo no quadro na cozinha com a Daisy. Sim, quadro esse que eu havia me esqueci. Não me esqueci, na verdade não me esqueci, só não me deixam dignidade. Mas mais um vídeo aqui no quadro na cozinha com a Daisy. E para o vídeo de hoje eu vou fazer o almoço. Hoje é sexta-feira. Hoje são 14/04/2023. E eu sou toda combinada nesse quadro hoje. Vou fazer arroz de cenoura com isca. Isca. Acho que é isca quando não tá pronto. Quando tá pronto, tipo é fígado. Ou é fígado quando não tá pronto e quando tá pronto é isca. Não sei, mas vocês estão a perceber. Yeah, eu vou fazer isso. E vou fazer sobremesa, vou fazer bolo. Provavelmente faça bolo. Não sei, tô em dúvida se faço bolo de limão ou bolo de laranja. Ainda estou em dúvida. Deve ou não, mas também não tá sabendo me ajudar. Mas é isso. E eu ainda tenho que fazer brigadeiro do Kay, porque ele tá aqui à busca do brigadeiro dele. Então, é isso. Vamos a isso. Primeiro vou colocar já os coisas do brigadeiro no fogo. Eu não tentem seguir uma coisa, porque eu não meço nada. Então é isso. Vamos lá. Então, eu acabei de fazer o arroz e eu vou fazer agora o... Eita, não tá bom, hein? Acabei de fazer o arroz e vou fazer a isca, o fígado, não sei. E depois vou fritar a batata. E é isso. Já fiz o brigadeiro do Kay, também já tirei, já tá mais leira. Fazendo coração. Amor à distância. Olá pessoal, tudo bem? Já outro dia eu vim fazer o bolo. Decidi fazer bolo de laranja. Não fiz nada porque depois fiquei aí na conversa com Kay, a Vandécia, blá blá blá. E depois eu fiquei mal disposta também, aconteceram algumas coisas, então deixei pra lá, até dormi bem cedo ontem. Então eu vou fazer hoje o bolo, então bora pra isso. Então, como vocês viram, o bolo já está no forno. Também já acabei de lavar a Luísa, toda aqui suja para fazer o bolo. Já acabei de lavar e limpar a pedra. Agora eu vou começar a fazer sumo, porque eu tenho que fazer sumos naturais, porque a mamãe mandou. Então, é isso. Bom, aqui em casa, tipo, eu é que faço sumos naturais. Yeah. O Gabriel, que é o meu nome, a você faz o de muco ou de limão. E o Matias já faz o de quê? Aquilo é que fruta. Esqueci a fruta, mas vou deixar aqui.
Ananás, lembrei. E eu que faço o resto. Então é isso. Bora. Então, já acabei de fazer o bolo, já fiz o sumo, acabei de fazer tudo. E esse foi o vídeo, até o próximo vídeo. Bye, bye. Não esqueçam de deixar o like, subscrever o canal, partilhar o vídeo com pelo menos dos amigos. E é isso. E comentem se querem mais vídeos assim.